o compaditor, me se foi zoiar aquela fita do tirano povo e a Anabela? Fui na semana passada. É? Me se quer contar ela pra mim, compadre? Só se for no gemer das violas. Então vamos chorar juntos. Domingo fui no cinema, saí muito aborrecido. Com tanto guarda lá dentro, deixaram escapar o bandido. Parte na gerência, aquilo era judiação. Judiaram da mocinha e deixaram ela no chão. Falei com o moço do lado que tava na minha pista. Ele disse, isso é bem feito, não gosto daquela artista. A família dela veio em ter a cozinheira. Falaram ali tanta coisa, tudo na língua estrangeira. Dois mocinhos na calçada, pelo jeito eles diziam: Antônio não dá parpite, isso é coisa de família. Aquela é a Anabela que tá de vestido novo. Tá querendo divorciar, botar de tirano o povo. Dali uma meia hora chegou correndo a ambulância. Fiquei com pena da mãe, chorava que nem criança. Tava em que amarela e seu pai tava vermelho. Xingaram tantos bandidos, foi de tudo nome feio. Os bandidos então souberam, foi tirar satisfação. A Greta no tiroteio levou um tiro no dedão. Veio os guardas civis e a polícia especial. Juntou de gente na rua, parecia o carnaval. Prenderam tirando o povo, Ana morreu no hospital. Daí veio o delegado que mandou a fita parar. Paguei 4.500, não esperava ser assim. Pra morte de dois bandidos, a fita não teve fim.